Bom, pessoal, estamos aqui agora saindo de Lavras Novas, desse lugar maravilhoso que foi conhecer. E agora vamos pegar uma estradinha aqui bem legal. E aqui tá muito frio. Aqui é um caminho bem estreito. Tem lugar que passa um carro por vez. Mas vale muito a pena. Muito legal. Olha que doideira essa pedra. Essa é legal. Opa, aqui é no meio da estrada. Não dá não, Ian. Isso aqui. Vamos ver o que eles parecem, tá bom? Aqui parece uma cabeça de dragão. O que tem? Eu sou muito criativa. Bom, pessoal, nós estamos aqui em Ouro Preto. Nós viemos de Lavras Novas, conhecemos lá. Agora nós estamos passando aqui em Ouro Preto. E realmente é um lugar fantástico. Essa é a primeira viagem que a gente faz depois da última reforma no nosso camper. E depois de várias reformas, né, de algumas melhorias. E agora a gente está testando para ver em relação a peso. E até mesmo a questão de espaço, de testar todas as coisas que foram instaladas. Depois a gente vai fazer um vídeo só para isso, mostrando passo a passo da construção do nosso camper. E foi todo manual, todo artesanal, e eu acredito que vocês vão gostar muito. Siga a gente, o nosso canal se chama Pesca e Camping, Camping Pesca, desculpa, e eu acredito que vocês vão gostar muito. Continua seguindo a gente aí. Tchau, tchau. Agora a gente
Bom, pessoal, agora a gente está chegando aqui ao nosso destino. Já estamos em Alto Soares, que é um lugar super legal. Ó, uma rua amarela. É. Essa primeira etapa, né, que foi a vinda da nossa viagem, chegou ao fim. Espero que vocês tenham gostado. Aos poucos a gente vai mandando mais coisas. E é isso aí. Beijão pra vocês e até a próxima.